Ai, nossa, que isso, hein? Gameplay interessante pra caramba. Aqui só tem play sinistra, velho, ó. Só play da hora, que isso, hein? Se torne um profissional em jogos de tiro. Obtenha vantagens com o controle da Visual Controles. Links na descrição. Eu tenho a saudade do cabelo, tá triste a situação Fala galera! E aí gente, como é que vocês estão? Espero que seja tudo bem O vídeo de hoje vai ser novamente um reactzinho Eu fiz um react essa semana do recorde mundial Que para mim continua sendo um recorde mundial, mesmo depois desse vídeo aqui Vocês vão entender porquê Mas antes de começar, eu queria só pedir pra vocês darem um like Se inscrever no canal se você ainda não é inscrito E é basicamente isso, bora pro vídeo Gente, esses malucos aqui são de um clã aí, Apex Sei lá que clã que é esse. Eu sei que eles são franceses. E eu vou explicar por que que esse, esse recorde aqui para mim... Ele não, não vale. Isso aqui não vale nada. Que é basicamente o seguinte. Eu fui dar uma olhada nos comentários do vídeo. Inclusive eu tive que traduzir porque tava em francês os bagulho, né? Mas assim, muita gente comentando que eles estavam usando conta Smurf. Inclusive no final do vídeo... Tipo, depois que termina a partida... O cara falou alguma coisa de conta Smurf. Eu sempre assisto o finalzinho pra ver o placar e pra ver se o cara fala alguma coisa. E ele falou isso da conta Smurf, então eu falei, mano, eu vou reagir esse vídeo aqui só para comentar sobre isso. Mas como vocês estão vendo, meio complicado essa parte daqui. Por quê? O que é conta Smurf? Contra o Smurf é o seguinte, o cara cria uma conta secundária, uma conta como se fosse uma conta fake. E nessa conta, é, o que acontece? Ele cai com pessoas muito ruins, pessoas que acabaram de começar o jogo, porque essa conta dele é nova, entendeu? Então, muita gente faz isso para bater recorde e tudo mais, só que assim, acaba que não vale de muito, porque as pessoas conseguem ver que tem alguma coisa errada, entendeu? Tem alguma coisa diferente na partida. Se vocês forem notar, o cara caiu sozinho no Quarry. Ele já matou um esquadrão. Dois caras, na verdade, né? Que os caras estavam tretando. Mas assim, provavelmente ele vai levar todo mundo aqui do Query. Porque todo mundo é muito ruim. Tipo, olha isso. Tem três esquadrões em volta dele. E, tipo assim, os caras não sabem o que, que tá acontecendo. Os caras acabaram de começar o jogo. Tem gente que não sabe nem mirar. Tem gente que não sabe atirar. Então, assim. Esse recorde aqui, para mim, ele não vale de nada. Olha isso. Três caras juntos. No mesmo quartinho, os caras não. Os caras estavam. Os caras estavam atirando no nada. Os caras estavam atirando no além. Só pra vocês terem uma noção, mais ou menos, do que tá acontecendo, sabe? Olha aí, os caras caindo do céu aqui, ó. Já caiu morto. E tipo assim. Pelo visto, esse cara que tá jogando também, ele não é bom. Ele não é bom. Ele é mais ou menos, saca? Tipo, a movimentação dele não é boa. A mira dele não é lá essas coisas também. Então é, é meio complicado você levar isso aqui a sério, entendeu? Você falar assim, nossa, esse é o cara do recorde mundial. Não é. Não é. Inclusive, eu tô pensando até em fazer um vídeo sobre o Skill-Based Matchmaking. Que é basicamente o seguinte: é um, é um sistema que eles estão implementando em vários jogos, né? O código não é nem o primeiro até esse aqui. Normalmente os jogos colocam isso nas playlists ranqueadas, que é você ser pareado com as pessoas baseado na sua skill e não na sua região, certo? Mas esse código aqui em específico, ele tem um skill based matchmaking muito forte no multiplayer, velho. É impossível. Tipo assim, você faz uma partida boa, aí você começa a cair com gente que joga muito bem, aí você vai mal. Aí você começa a ir mal, aí você cai numa partida boa. Então você fica assim, pulando, né? Você fica pulando, um lobby bom para um lobby ruim, um lobby bom para um lobby ruim. E aí o que acontece? Isso estraga completamente a experiência do jogo. Eu sou totalmente contra o skill base matchmaking. Eu acho que tem que ter assim, em partes. Porque que nem uma sala dessa aqui, eu acho que é legal. Que é uma sala para os jogadores novatos, né? Que aí você põe separado ali até um. O... Você põe tipo um nível. Ah, o cara quando chegar nesse nível, ele sai dessa sala, né? Mas enquanto ele tá nesse nível, ele vai jogando. Justamente pra manter os players, né? Porque senão a galera toda ia sair, porque os caras iam ser massacrados o tempo todo. Ó, mano. Véi, não tem lógica essa sala aqui, cara. Tipo. A gente já, já reagiu a outros recordes aqui e a galera fala muito do servidor norte-americano, né? Que é bem mais fácil. Em certa parte eu até concordo que sim, mas não tanto assim, igual a galera fala. A galera tira todo o mérito do, do player. Tipo, o vídeo que eu fiz do. De um recorde lá de do Trios, que os caras eram todos pro players, tipo, jogadores profissionais mesmo, de, de COD, de campeonato mundial. E a galera falando, ah, esses caras aí não joga não, velho. só porque tá no servidor americano. Aí também não, né? Aí calma, calma lá, né? Que os caras ganham campeonato mundial. Você quer falar que os caras não joga Não, pera aí. Mano, olha isso. Olha isso, velho. O cara tá em cima do prédio, brisando. O outro tá sem cover, sem nada, no meio do nada. Velho, não faz nem. Nossa, não faz nem sentido isso aqui, cara. Olha isso. Mas voltando no skill based matchmaking, eu acho que tem que ter sim. Só que só para players novos, entendeu? Não acho que o player mediano, por exemplo, ele tem que entrar em alguma categoria. Porque o que acontece? Um dos aspectos que é bom falar do skill based matchmaking é o seguinte: digamos que tem um player mediano, né? O cara tá treinando, ele tá melhorando, tá jogando melhor. A partir do momento que ele consegue melhorar, ele vai começar a cair contra players mais difíceis. E aí, ele não vai dar conta, porque aqueles players já são melhores que ele, entendeu? Então, ele não vai ter a sensação de que ele tá melhorando, entendeu? Porque ele começou a jogar melhor e começou a ser pior dentro do jogo, então não faz o menor sentido. Tipo assim, o cara não vai se sentir bem por jogar o jogo, você entende? Então, essa, essa mecânica. Olha isso, os cotocos. Essa mecânica ela favorece muito os jogadores novos, que é justamente o que as empresas estão interessadas, né? Manter os jogadores novos puramente por questões financeiras, só por isso, que eles eles ganham mais dinheiro dessa forma, entendeu? Mas isso põe em risco todos os outros jogadores, os ótimos jogadores, os jogadores medianos também. Então, é meio complicado, né, velho? É meio complicado isso aqui. Mas olha isso, os caras não fazem a menor noção do que tá acontecendo, velho. Eles não, eles não sabem o que tá acontecendo. Olha isso. Tipo, esse cara do recorde, ele nem é bom, velho. Ele não é bom, ele só tem um fone. É isso, basicamente. O cara tem um fone, velho. Mas então, se vocês quiserem um vídeo sobre o skill based matchmaking, eu posso trazer aqui um vídeo bem detalhado. Porque esse ponto aí foi só um ponto específico. Tem muito mais coisa envolvendo isso aqui. E eu acho interessante a gente falar sobre isso. Porque tem gente que não tá nem sabendo que existe. Mas bora analisar a play dos caras aqui. Que, sinceramente, não tá nem um pouco interessante. Não tem gunfight nisso aqui. É só um monte de cara que não sabe o que, que tá acontecendo. E ele matando os caras. É basicamente isso, sabe? Mano, olha isso. Meu Deus. Ô, oh, sério. Eu não consigo entender esse tipo de pessoa. Que cria uma conta secundária para jogar numa sala. Olha isso. Me fala qual que é a graça de uma partida dessa. É tipo, ele vai matar 30, 40. Só que não tem graça nenhuma, velho. Tipo. É zero skill, saca? Não, não tem graça você matar um cara desse. O cara tá parado. Olha isso. Velho, ele pegou a classe dele. Pra vocês terem noção. A classe dele é uma M4 de 10 balas. Cara, tem gente que joga bem com a M4 de 10 balas, mas é tipo assim, é gente que já joga muito bem. Aí sim a pessoa consegue usar uma M4 de 10 balas. Esse cara não joga bem. Esse cara é mediano, saca? Então, assim, ele pegou a M4 de 10 balas porque ele sabe que os caras não vão conseguir nem atirar de volta, entendeu? Vai ser tipo free kill, todas as, as kills, entendeu? Uau, mas que gunfight, hein? É agora, hein? Agora vai ser a gunfight interessante, ó. Uau, caramba, é muita skill pra um player só, velho. Meu Deus, como joga, hein? Eu vou até pedir pra alguém de vocês aí que souber falar francês, vai no vídeo original e. Traduz pra gente o que, que o cara falou no final. Porque eu acho que ele falou mesmo alguma coisa de conta Smurf, que ele usou a conta Smurf, alguma coisa assim, saca? É sério isso? É sério que o cara pegou um escudo do chão? Mano, quem souber me explicar isso aqui também, eu fico grato, viu? Porque. Não entendi. Cara, eu tô impressionado, hein? Que é isso, hein? Olha só, pra vocês terem noção: O cara encontrou alguém que joga mais ou menos. Que o cara tava parado numa janela. Só que, como o cara não tá pegando cover, não tá nem aí para nada. Ele morreu. Pros cara. olha isso: Ele morreu pros cara lixoso, velho. Velho, olha esse gulag. Cara, eu não. não. velho. Eu, eu não consigo entender a pessoa que faz isso aqui, cara. Isso aqui para mim não tem mérito nenhum. Por que, que os caras postam isso ainda? Ainda escreve recorde mundial, gente. Pelo amor de Deus, velho. O cara ainda volta no lugar pra pegar o escudo. Porque, não, escudo, velho, não pode faltar o escudo, né, velho? Sem escudo, quem que bate recorde? Ninguém bate recorde. Você é louco, filho. É o item mais necessário para bater os recordes, é o escudo. Olha isso, os caras agachados no nada. Os caras agachados atrás da, da, das pedras, escondendo sei lá quem. Ó, oh, o maluco na janela, ele nem viu. Meu Deus. Ai, meu Deus. Mano, sério, eu, sério, eu teria vergonha de postar um negócio desse, velho. Eu teria vergonha, velho. Tipo assim... Olha isso, velho. O cara tá tendo dificuldade para tretar com os cara. Mano. Ai, nossa. Que isso, hein? Gameplay interessante pra caramba. Aqui só tem play sinistra, velho. Ó. Só play da hora. Que isso, hein? Aquela gunfight de respeito, hein? Não, vou... Não, que isso, jogo... hein? Ó, oh, o Ruxador. Uau! Caramba, hein, mano? Eu que eu isso, vou... hein? Olha vou... as skills dessa aí, nunca eu antes vistas. Só tem mais um cara. O maluco tá caindo de paraquedas. De boas ali. Ele tá com 34 kills já. Nossa, como se fosse super difícil nesse lobby, né? Mas beleza. Mano, o parceiro dele conseguiu morrer, velho. O cara conseguiu morrer, velho. Pro último. Olha... Mano, olha a movimentação desse cara, velho. Olha isso, cara. Ah, vou tirar um escudo aqui no meio da gunfight. Não, que isso, ah, velho? Vou... Beleza. Tá, tá certinho, vou... pô. Aí ele pega. <laughs> o cara cortou a última kill porque ele morreu. Aí veio alguém e matou, né? Beleza. Isso aqui não vale como recorde. Isso aqui não vale de nada. Os caras simplesmente criaram umas contas secundárias aí, e caíram com um monte de gente que acabou de começar no jogo. Eu resolvi trazer esse vídeo aqui justamente para vocês terem uma noção da diferença da gameplay, entendeu? Quando vocês virem alguma coisa nesse estilo, só ignora, porque assim, não vale a pena perder tempo com isso aqui, sabe? Os caras eram todos medianos ali para ruim, sério. <laughs> tipo assim, movimentação terrível dos caras. Então, é basicamente isso aí, beleza? Se vocês quiserem o um vídeo dos que Base Matchmaker, eu posso estar tá trazendo. Eu acho que é um assunto muito bom da gente abordar. E, cara, se você gostou desse vídeo, dá um like, não esquece de se inscrever e a é nós tamo junto. Valeu. Falou. E fui.